Biologia ao Mato, professor Savana. Deu um negocinho no quarto, não deu muito certo, mas vai lá, continua, continua. 10 segundos. Vai lá, vou dar um flip no 45. Lavagem ao Mato, vai mandar um backside flip. Partiu pro corrimão, rock slide, quase. Olha lá, segunda parte, vai embalando aquele backside flip, agora anima a galera! Dez segundos! Ó, rock and roll na quarta, não vai quebrar o braço! Atravessou a savana, rock and roll quarto, já é. Olha o break flip, é, na base. Partiu pro corrimão, hot slide, saiu, tá valendo, não tá valendo, mas valeu. Parajou, subiu no 45. Pode ficar de novo, hotline, é, agora saiu. Uma voltinha no quarto, só pra dar um gás. Olha o backside flip lá, João. Vai lá, mais uma chance lá, João. O João se apontou no backside flip. Oh! Oh! Valeu, valeu, Angelo. Sim, você quer continuar ainda? Vai lá, vai lá, vai lá. Não tá valendo, mas tá certo, não, então. Tá indo 12, tipo, com precisão, tem currículo de ladrão. Tipo, até respeito e admiração. Igualmente por aqui, o louco vem. Vai, fica pra próxima. Vendeu uma fruta, tomou um pouco, tá de carro. Mas também, se fosse assim, não teria. Vai lá, Diego.